Fala galera, mais uma vez eu aqui com o meu doc, Dr. Gustavo Otto. Bom? É nóis. Hoje vim aqui falar sobre meus manipulados. Nós vamos estar falando sobre os manipulados aí. Os potinhos? Potinhos milagrosos? São os meus manipulados que eu estava utilizando, que eu utilizei na outra preparação também. E o Hulk, cadê? Hulk! Ah, moleque! E hoje, galera, nós vamos estar falando sobre... Tetinha de cadela prenha. Sabe aquele cara que você vê na escola que tem aquela biqueta? Gineco? Então a gente não tá falando sobre gineco. Algo muito comum no meio da maromba, né? Bem comum. Algo muito comum no meio também do fisiculturismo. Tem muito atleta que, aliás, desconta bastante ponto, cara, tá com gineco. Então a gente não tá falando sobre isso. O que que é isso aqui, doutor? Que tá aqui embaixo do Hulk? Exame de urina, né? Ah, fazendo dar uma mijada. Não, mijou verde já. Mijou verde. Isso aqui é o Hulk. Na verdade, assim, a ginecomastia, ela decorre de um problema de alteração hormonal. Geralmente relacionado a estrogênio, sendo que o principal deles é o estradiol, né? E também a prolactina. Uma coisa interessante é você diferenciar, você falar, na escola, em idade escolar, geralmente tem a questão de ginecomastia. Que os caras gostam de zoar que o cara tá, né? Tá descascando a bergamota, diz que o cara tá com a cala na mão, que tá só no... trabalho. Só por aqui, ó. Tá, o bracinho fica maior que o outro, soltando pipa aqui, ó. Soltando pipa, essa eu não conhecia, cara. Muitas vezes isso não é ginecomastia, é lipomastia, né? Então é um distúrbio totalmente diferente. Lipomastia não necessariamente envolve um perfil hormonal alterado, mas pode ser associado à elevação de estrogênio, sim. Mas diferente da gineco, você não tem aumento da glândula, é só a gordurinha peitoral mesmo que aumenta. Sim, né? Porque tem muita gente que fala que tem gineco mesmo sem tomar nenhum tipo de esteroide. Mas é possível. O processo de aromatização, o processo de conversão da testosterona em estrogênio, que são hormônios predominantemente femininos, eles podem ocorrer independentemente de você estar usando algum ergogênico ou não, derivado de testosterona. Tem gente que chega na loja e fala, comecei a tomar esse Tribus, comecei a sentir uma coceira na teta. Pode, é possível, né? É bem pouco provável que seja decorrente do Tribus, mas se a gente for seguir um raciocínio lógico, o Tribus aumenta DHEA na adrenal, que pode virar testosterona, que pode aromatizar para estrogênio. Então assim, pode, né? Não quer dizer que vai acontecer. Mas dependendo da tua genética, do teu perfil hormonal, da tua tendência, isso pode acontecer mais ou menos facilmente, né? Então, assim, primeiro de tudo, né? A ginecomastia geralmente ela é representada, então, pelo aumento do volume da glândula mamária. Isso muitas vezes é associado a desconforto, dor, sensibilidade. Então, aperta lá, dá uma olhadinha, né? Se tem algum carocinho, se dói quando você faz... Faça exame de mama. Exato. Homem tem que fazer exame de mama também, né? E principalmente se é atleta. Dá aquela palpada assim, ó. Isso, chega na academia assim, se fixa. Vai ficar bonito, né? Vai ficar lindo. Sexy. Então, um dos métodos que a gente tem de avaliar é o exame físico, o principal deles. Você percebeu alguma alteração, aumento de volume, de repente dor ou sensibilidade? O local mais comum é bem abaixo da auréola, né? Do peitinho aqui mesmo. Da argola do mamar. Isso mesmo. Da biqueta. Procura um médico, né? Não precisa ser um médico especializado para diagnosticar isso daí. Um clínico geral pode muito bem fazer esse diagnóstico, né? E sempre com um exame de sangue. Então, é um exame que o pessoal geralmente também esquece de dosar e que é muito associado à ginecomastia, a bordinha do catupiry lá, que é aquela gordurinha que fica aqui embaixo, que custa queimar. Flanco? O flanco, fica no flanco embaixo do umbigo aqui, essa é perto daquela gordurinha mais durinha, assim, sabe? Isso é geralmente associado à estrona, né? A estrona também é um hormônio, também é um estrogênio, né? Pertence à classe dos estrogênios. Ela tem uma potência relativamente ali menor do que o estradiol para causar ginecomastia e tal, mas ela é bem responsável pela questão de aumento de gordura. E outra, a estrona no homem, ela é relacionada a câncer de próstata, né? Então, a questão daí de você tratar esse desnível hormonal nova é muito mais além de um benefício estético, é questão de saúde mesmo, tá? Então esse exame é importante ser avaliado. E claro que também a prolactina, né? A prolactina também é um outro hormônio que pode causar gineco. E diferentemente do estrogênio, a prolactina aumenta frequentemente quando o atleta faz uso de estano, né? Trembolona também é um esteroide que é bem comum ter associação com aumento da prolactina. De prolactina. E às vezes aí a pessoa assim, como é que eu posso diferenciar? Exame de sangue, né? Agora, não tem outro jeito. Exato. Se for pra falar em... Ou mandiná. O cara, você tá invocando a mandiná, né? Ou mandiná, né? Cara, essa mulher vai me puxar seu pé de noite. Daí, eu quero saber se eu tomar estano, vai subir a prolactina. Isso, aí você fala, daí a mandiná vem, dá um bizu. Acho que vai. Pode tomar. Acho que vai. Porque, né? Os caras não fazem exame, né?
É, e a prolactina também, quando ela sobe demais, às vezes a pessoa, o atleta, ele tá fazendo o ciclo, né, tá fazendo a preparação, no caso, e com a texto lá em cima é a libido, né, um dos sinais que pode ter aumento. Ele fala, não, tô com 5 mil de texto, com 5 centímetros de... mais ou menos, mas de dilatação. Tô com, né, de dilatação... Do cagebre. Mais ou menos. Então é uma das coisas que tem que prestar atenção, né? Então, geralmente na preparação, a gente brincou aqui do exame de urina do Hulk, né? A manipulação, né? A gente tem alguns ativos que a gente consegue bloquear, né, esse processo. É, como prevenir, o pessoal, né? Eu queria saber muito como prevenir, né? Exato. Às vezes você não tem necessariamente uma prevenção, mas você tem um controle, né? Você consegue controlar ao máximo possível o nível de... Que tem pessoa que vai sair de qualquer jeito. Exato, depende muito da questão da sensibilidade de cada um, né? Porque eu nunca tive nem sensibilidade, assim, no mamilo, nem nunca. E eu tenho pessoas que conheço, atletas, que, pô, se não cuidar, cara, se tomar um BCA... BCA não dá de BCA já é zoeira, o cara que tem louco que acredita. Ele acredita, é verdade. E, inclusive, assim, o cara que você tá zoando a pessoa, o bullying, famoso bullying, como é chamado hoje, às vezes a pessoa se constrange tanto que nem vai procurar médico, nem fala pra mãe, nem fala pra pai, nem nada, com vergonha daquilo, né? Pois é, complicado. E é um distúrbio que tem que ser tratado, porque ele tá falando, não é só questão estética, se você tem nível estrogênico elevado, prolactina, isso vai interferir também na maturação sexual, no desenvolvimento sexual posterior. Então tem que tratar isso daí. Uma das coisas que a gente mais utiliza é o anastrozol, né? O anastrozol é um inibidor da enzima aromatase, né? Que faz essa conversão da testosterona e estrogênio. Dindoilmetano, a gente tem também crisina, lisina, que são aminoácidos, né? Às vezes a gente consegue fazer isso mesmo com o aminoácido, principalmente no garoto, né? Quando é mais jovem, a gente evita de usar medicamento mais forte nesses casos, somente em casos realmente necessários, onde a gente consegue fazer um controle dessa aromatização. Só uma coisa que eu vejo muito aqui, né? A gente tem uma proporção de nível hormonal. Então, se você tem, teoricamente, ali 600, 700 de testosterona, aí você olha o teu exame de sangue ali, o estrogênio vai até 40, 50, né? Eu sempre tento deixar o estradiol abaixo de 25 para o homem, isso independentemente do nível hormonal. E eu vejo muitas pessoas do meio, né, o pessoal que ajuda na preparação de atleta, ou alguns atletas mesmo comentando disso, mas se eu tenho 600 de testosterona, normal é 25 de estradiol, a hora que eu tiver com 3 mil, 4 mil de testosterona, eu posso ter 100, 200 de estradiol. Isso não é verdade, né? É claro que quanto mais testosterona você tiver, e se você tiver uma propensão a aromatizar, isso vai virar mais estradiol. Mas isso não quer dizer que seja normal. Então você tem que manter aquele estrogênio baixo, mesmo quando a testosterona subir. Senão você vai virando menino. E também assim, estradiol alto, retenção, gordura abdominal, sabe? Não bate bem. Bloquear totalmente o estrogênio também não é a saída. Ele é necessário para tendão, articulação, né? Questão de dor articular. Às vezes também a pessoa inibe demais o estradiol, acaba tendo esse tipo de problema. Então tu tem um equilíbrio, e quem vai te dizer se isso tá certo ou não é o médico, né? Então por isso que é importante você fazer esses examezinhos, né? Então esse, na verdade, manipulado é um... O xixi do Hulk aí, na real, é uma... anastrozol. Isso, esse aqui a gente tem o anastrozol, né? Tem a crisina, que é esse aminoácido que eu comentei que serve para inibir a aromatização. E a gente colocou junto, né, essa do Felipe, a finasterida, né? A finasterida é um medicamento que é conhecido para tratamento de queda de cabelo, né? Então, assim, a finasterida é um medicamento que atua numa outra via metabólica, que é a conversão da testosterona para DHT. Dehidrotestosterona, de hidrotestosterona, como vocês quiserem chamar, ela é um hormônio potencialmente androgênico, né? Diferente do anabólico, que seria a testosterona. O androgênico, ele pode ajudar, dependendo da associação hormonal que você tiver, na definição, mas ele é muito associado à agressividade, à queda de cabelo, oleosidade de pele, acne e tal. Então você tem que ter um equilíbrio hormonal para você atingir o resultado que você quer, né? Isso tudo a gente vai fazendo, a gente fala modulação hormonal, é mais ou menos isso. A gente vai pegando esses atalhos, bloqueando aqui, liberando ali, para a gente direcionar o tratamento para o nosso objetivo. Então, isso aqui, resumido, é um antiteta, né? Antitetânico. Ginecomastia. É um antitetânico. E pô, o menino aqui preservar essa cabeleira bonita dele, que eu nem pintei o cabelo hoje. Tá? Não, hoje não vai dar. Tá, esconde aí que tava melhor. Então é isso aí, galera. Mais um vídeo pra vocês, mais uma dica aí. Você que tem tetinha. Se... E outra, né? Sabe como prevenir, como... Não prevenir, né? Mas a gente tenta minimizar, né? A questão da ginecomastia. Porque fica feio demais, velho. É paia. Continua acompanhando, dá o like no vídeo se você gostou, porque é importante para o desenvolvimento do canal.
Se inscreve no canal, segue lá nas redes sociais. Quiron Saúde é o Instagram da clínica aqui do doutor. Não adianta seguir o meu, tá? Tem muita gente. O meu Instagram, o Gustavo Otto, ele é um Instagram pessoal, coisa de família. Tá? Que ele posta fotinho dele de bundinha tal, ali na piscina e tal. Ele tomando sol, ele, porra, ali, ele. Sol, lagartinho, cara, sol aqui. Lagartinha assim, com a bundinha pra cima, assim, mãozinha assim e tal. Não vai dar? Não. Então tá, então foi mal. Valeu, até mais. Então, se inscreve no canal pra você estar recebendo cada vez mais os vídeos. E deixe seu comentário aí embaixo com a sua sugestão de vídeo para próximos vídeos que eu estar gravando aqui com ele. Tamo junto, deixa o like e é nóis. Soltando pipa aqui, ó. Soltando pipa, essa eu não conhecia, cara. Bom, vamos fazer um. Já ficou uma bosta. Aí. A gente fala. De cadela. Tetinho. Sabe? É. Tá? Tetão. Tetão de cadela. Jesus. Já sabe o que fazer.